Meu nome é Victor e eu tô produzindo meu próprio álbum. Tô aqui pra mostrar uma técnica de produção musical que eu sempre uso nas minhas músicas. Utilizar contraste entre loucura e ordem, quase como se fosse pinceladas largas, sem pensar muito, só que sonoramente. A primeira parte é ordenada e a segunda parte é desordenada. Eu fiz uma automação maluca do envelope de pitch do ataque. e eu só cliquei com o mouse aleatoriamente, ficou assim. Outro ponto também é harmonicamente, né? Essa música ela só usa 2 acordes basicamente. Só que é legal colocar uma textura dissonante às vezes. Aqui eu fiz a mesma coisa, eu só cliquei aleatoriamente, sem pensar muito, essa textura assim, ó. Como que fica no contexto.